Não, tranquilo. Vai mandar um novo link? Pronto, estamos ao vivo, galera. Já, primeiro de tudo, eu quero me desculpar com vocês, né? Porque a gente teve um pequeno probleminha técnico que já foi resolvido. Já estamos ao vivo. Então, a todo mundo que estava na outra live esperando, estava antes esperando pela gente, mil perdões. Acontece, essas falhas técnicas acontecem, faz parte. Mas já estamos aqui, já estamos com o Alexandre, que já está aqui com a gente. Rapaz, eu descobri que o Alexandre é mestre de RPG, já me deixou mais feliz. Rapaz, eu não vou nem comentar isso que o Negro Gato botou, porque eu tenho medo de falar isso e de repente o Putin ligar para me dizer: olha, você botou a culpa em mim, eu vou invadir a sua casa. Tá Mas perigoso. tá foda, velho. Mas então, Tá Alexandre, perigoso. eu começo sempre a minha live com a mesma pergunta para todo mundo. É a pergunta padrão que a gente abraçou por achar interessante. E eu quero te perguntar o seguinte: quem é o Alexandre? Pauli, certo? Pauli, É, Alexandre na, Pauli. Alexandre É isso aí. Pauli na fila do pão. Então, Alexandre Pauli é editor, é roteirista, é pai, marido, também sou compositor, poeta, funcionário público municipal aqui no litoral gaúcho, sou formado em contabilidade e administração, sou pós-graduado em gestão pública e um apaixonado por quadrinhos, né, por estar em quadrinhos e por RPG. E isso vem de... Eu estou 44 anos agora e aprendi a ler lendo histórias em quadrinhos, então inicialmente Marvel, né? Mergulhei em vários outros depois. Hoje sou muito fã de Fumetti, né? Que é o quadrinho italiano, mas aprendi a ler e escrever lendo Capitão América. E Caraca. sou fã até hoje, sou colecionador e apaixonado por quadrinhos. Resolvi começar a fazer quadrinhos, né? Começar a escrever histórias em 2009, 2010. Eu já tinha lançado livros, né, livros de literatura fantástica voltado para esse universo da RPG, que eu sempre gostei muito do universo de fantasia medieval, apesar de ter jogado diversos cenários. E 2018, uma conversa aí com outro editor da Spitter, o Mauro, a gente falou: ah, vamos fazer quadrinho, o Mauro falou, e os dois apaixonados por quadrinhos, nós entramos de vez nisso e o quadrinho virou a nossa ponta de lança, assim, sabe, dentro do que a gente faz na Spitter hoje. E tem sido um prazer imenso fazer quadrinhos. Rapaz, antes de chegar no, nos detalhes da espírita aqui, eu sempre gosto quando a pessoa começa, porque como você disse, então, Fábio, a gente teve um problema com o YouTube, a gente acabou tendo que mudar o link da live. Aí houve esse pequeno problema técnico. Mas o que vale é o que tá valendo. Então, filosofia do Nordeste, o que vale é o que tá valendo, o que foi é o que já era. Então, Então, eu acho que é importante, pois é. né? Importante que importe. O que eu gosto mais é da frase subir para cima, descer para baixo, coisas que é muito comum. O vício de linguagem. Você começou a ler na juventude, como a maioria de nós. Eu também li quadrinhos na juventude, mas nem por isso eu me tornei quadrinista, me tornei especialista, quis trabalhar na editora ou nada do tipo, né? Eu simplesmente gosto de ler quadrinhos. E nesse espaço eu sei que existe um grande abismo, existe aquela grande lacuna que, tipo assim, uma coisa
em eu gostar. Outra coisa é decidir trabalhar com isso. Que aí é diferente. O que despertou em você esse start de não, mas eu quero trabalhar com isso, eu quero. Porque você podia trabalhar só desenhando, fazendo seu próprio quadrinho. Não. Eu quero fazer o quadrinho, eu quero editar o quadrinho, eu quero estar no editor, eu quero ajudar outros quadrinistas. Bicho, como foi que despertou esse interesse de eu quero fazer diferente da maioria? Porque a maioria só faz o próprio quadrinho. Não também dizendo que é errado, tá ligado? Mas, tipo assim, é algo a mais. Porque uma coisa é eu ter o conhecimento. Outra coisa é eu ter e, além de tudo, passar esse conhecimento, que é o que você faz. É bem por aí mesmo que você falou. O que despertou mesmo foi amor, paixão, né? A gente só vive o que a gente ama. E quadrinhos é uma paixão fora de série pra nós. E foi muito fácil fazer quadrinhos, no meu caso, escrever os quadrinhos, porque eu já vinha da literatura, eu tinha estudado, eu comecei estudando mesmo roteiro para cinema e TV, depois entrei na literatura, e fazer quadrinhos, me perdoem os outros autores, mas é muito mais fácil que você escrever um livro, entendeu? É um jeito mais dinâmico de se trabalhar. Não, calma. O desenhista cobra a narrativa, né? Não, eu não aceito isso, não. Como é a história? Fazer quadrinhos é mais fácil fazer um livro... Alexandre, olha, eu não costumo muito xingar meus entrevistados, certo? É muito raro, eu xingo poucos. Eu xingo o Rogério Ferraz, que tá aqui na live, que ele é quadrinista, que ele vem na live só fazer... Petro, fala do meu quadrinho, pelo amor de Deus, é o Medalha Zero. O Rogério é um bosta. Medalha Zero, tem aqui em casa, o Rogério é parceiro. Caraca, mas é então, isso. Eu vou encerrar a live. Parceiro do Rogério, não quero mais papo, não. Não, mas calma, deixa eu dizer. Como é que tu disse que quadrinho é mais fácil, cara? Que livro? Bicho, livro é mais fácil, porque só escrever o quadrinho você ainda tem que pegar. Porque no livro, você tem tempo de definir a cena totalmente detalhada. No quadrinho, não. Você tem que pegar 10 páginas que tá divulgando um cenário, colocar numa imagem só. Eu acho o quadrinho mais difícil, cara, sinceramente. Sabe que eu tenho tanta facilidade. Também muda também no quadrinho, porque no quadrinho tu tem mais um grupo de gente te ajudando sempre, né? Tu faz um processo aí de um quadrinho, tu pega um desenhista que te apoia aí, que ele tem uma narrativa gráfica sensacional. Você não precisa fazer toda aquela composição de desfecho, aquele enredo, que nem no livro você faz para descrever uma cena, né? Ou uma coisa assim, porque ali você já tem esse complemento dado pela imagem. Então facilita muito, sabe? Particularmente no meu caso, eu escrevo, já aconteceu de escrever 2, 3 roteiros de quadrinhos num dia, num único dia, ou acordar cedo aí 5, 6 horas da manhã antes de trabalhar e escrever um roteiro e depois ir trabalhar, entendeu? Então sempre tive essa facilidade bastante, né? Parte disso tu deve entender, parte disso vem do RPG, há muito tempo narrando RPG, né? São 3 décadas contando história, criando história, narrando histórias, então você tem muito para falar, muito para mostrar. Eu sempre fui um ávido leitor também, eu sou, na verdade, um viciado em leitura, eu tenho que ler todo dia alguma coisa, então isso aí tudo vai te dando alimento, né? E a gente sabe que a fantasia é o alimento da criatividade, e então tornou muito fácil fazer quadrinhos, particularmente para mim é muito fácil nesse sentido, né? Claro que ele tem um processo todo que tem que cabe, principalmente a parte do editor. E naquele contexto que você falou, foi isso, foi voltar a ajudar pessoas. Eu senti quando eu entrei no meio do quadrinho, nesse mercado, que tinha muita gente legal querendo começar aí no meio e não sabia coisas básicas, por exemplo, uma formatação, um tipo de papel usar, e coisas mais complicadas, onde imprimir, como imprimir, quanto custa, o contato com artistas. Eu, como promotor de eventos também, eu já tinha contato com vários artistas do segmento, né, principalmente do underground brasileiro. E então a gente criou um laço muito grande. A maior dificuldade para uma editora hoje no mercado é ela ter seu hall de artistas e ter material para produzir, entende? E isso aí a gente tinha, então facilitou bastante o trabalho. E quando esse pessoal novo aí, a gente sentiu que a dificuldade que eles tinham no mercado era ter esse contato e ter também a parte financeira, né, para você pagar um desenhista ou pagar um designer, um letrista, um revisor para fazer o trabalho, a gente criou métodos aí, foi ver métodos que podiam fazer para facilitar tudo isso e conseguir fazer essa ponte entre artista e novos autores, e
E tem dado certo, tá sendo bem legal, bem satisfatório, sabe? É, pessoal, eu tô notando que a live tá dando umas travadas, não se preocupem. Após o final da live, eu vou remover a live do ar e eu tô gravando a live aqui para colocar o vídeo sem tá com esse travamento. Eu notei aqui que a taxa de upload tá um pouco baixa. Infelizmente a empresa não vai ter como ajeitar no meio da live, mas não se preocupem que eu notei que a taxa tava baixa, eu tô gravando aqui, depois eu upo o vídeo completo no ar sem travamento nenhum, beleza? Fiquem tranquilos. Rapaz, tua live tá cheia de celebridades, né? Porque, ó, tem o Rogério Ferraz tá aqui, tá acompanhando a gente. Tem o Ricardo Curti, o Nego Grato. Aí chegou agora o Fabiano Silva. Eu não sei se você conhece o Fabiano Silva, ele é do quadrinho. O último que eu li do Fabiano foi o Pajé Amaldiçoado, que é uma parceria dele com o Leonardo Solano, também um grande quadrinista. Tive o prazer de entrevistá-lo. Vamos lá, Paulo. Vamos lá, Mas Alexandre. o Fabiano Silva está fazendo agora Pajé 2, que sai pela Isso. Splitter agora esse ano também. Sai encadernado, capa dura, vai Ah, ser então fantástico. ótimo. Eu tenho aqui a versão número 1. Eu entrevistei o Fabiano, entrevistei o Leonardo também. Foi Fabiano, um cara incrível. Obrigado, Fabiano, por estar aqui com a gente. Baita profissional. Ah, por isso que estou dizendo, rapaz, a celebridade chegando aqui. Agora, me diz uma coisa. Quando a gente fala de quadrinho, o quadrinho ele é algo muito complexo pelo seguinte: a gente sabe que o quadrinho ele molda caráter. Que a criança lê o quadrinho e ela olha aquele super-herói, ela olha aquele vilão e ela é moldada pelo aquele personagem. Porque qual foi a criança que nunca imaginou ser o Superman, ser o Batman, ser o Homem de Ferro? Então a criança ela se inspira no personagem. E o quadrinho também muitas vezes ele tem alguma pegada que ele reflete um momento que a sociedade está vivendo. A gente teve quadrinho onde personagens falaram do racismo que estava acontecendo em um bom período na época dos Estados Unidos. A gente tem quadrinhos que hoje tratam da homofobia. E o quadrinho ele tem essa missão também de ser algo educativo e de formação de caráter. Na sua opinião, essa é realmente a função do quadrinho também? Assim, se eu não me lembro, se eu não me engano, foi o Jack Kirby falou que quadrinho não foi feito para passar mensagem, ele dizia. Se quisesse passar mensagem, procurasse telefone. E eu não concordo com isso. O quadrinho basicamente me educou. E ele sempre tem, já tem o caráter fundamental, né? Que tu vê que é a luta do bem contra o mal. E é uma essência real da nossa, né? Nossa busca por responsabilidades, aquilo que nos cabe. Então, uma preocupação quando a gente criou a Splitter é que trouxesse isso à tona, trouxesse essa coisa do herói de novo. O quadrinho ele teve uma passagem muito forte, tem tido ainda, de anti-heróis, né? Ou transformar hoje vilões em super-heróis. Eu acho que por um contexto, acho não, é certeza, por um contexto social mesmo. De mudança aí de responsabilidades, a gente tinha antes a formação basicamente de um ser humano, você tinha a responsabilidade com a sua família, a responsabilidade com o outro e a responsabilidade consigo mesmo. Isso aqui acabou se invertendo, ou seja, com a família, consigo mesmo e com o outro. Com você, com o outro e com a família. Isso aí mudou a sociedade, né? E então você começou a ver surgir personagens aí, como Deadpool, engraçado, tudo bem, mas um anti-herói, ele mata e tal. Você sabe, quando eu era moleque, Batman não pegava em armas, não matava, um super-homem não fazia também algo desse tipo, um Capitão América nem pensar. E isso aí foi se moldando conforme a adequação da sociedade, né? Hoje você vê muito figuras aí do pessoal, o Loki muito trio. O Venom é muito triste, eles são vilões, entendeu? Eles cometem crimes, eles fizeram coisas erradas, eles são vilões. Então, quando a gente montou a Splitter, a gente sempre teve uma preocupação muito grande com isso, para trazer valores, virtudes. É o papel desempenhado por cada um de nós, artistas. Eu acho que é uma obrigação natural em você despertar isso, sabe? Trazer de novo conceitos de moralidade, de ética. É uma obrigação, por assim dizer.
E o quadrinho faz bem esse papel, né? O quadrinho, a nona arte, ela é uma influenciadora direta aí de todas as demais artes, se você parar para ver, principalmente nos dias atuais. E com os filmes da Marvel, que trouxeram todo esse engajamento geek nerd de novo, né? Até aí o Fabiano, os demais aí que tem idade, estão na live e podem confirmar. A gente passou por um período em que ser nerd era algo ofensivo, né? E hoje não, hoje é totalmente cool. E o quadrinho tem disso tudo. Hoje você vê aí, você vai maratonar uma série aí, assistir um filme, você vê a influência direta, eles colocam ali baseado no comic tal, baseado na HQ tal. E é isso aí, a literatura, o quadrinho tem muito influenciar e muito passar, então acho que é uma obrigação mesmo, nosso quesito como artista, passar essas boas mensagens através das histórias. Hoje em dia eu tenho um irmão que, no começo, quando eu comecei o trabalho na cultura nerd, ele não entendia nada. Hoje, ele às vezes me chama quando eu tô na casa dele, bicho, me explica isso aqui do Game of Thrones, me explica isso aqui do Elon Musk. Ele começou a entrar mais no mundo da cultura nerd por conta das plataformas de streaming e da produção dos vídeos que, que deu essa ampliada a mais. Porque, como você disse, né, a gente tinha aquele estereótipo dos filmes dos anos 80. Que era aquele A Guerra dos Nerds, onde o nerd era fundo de garrafa, era meio inocente, só era muito inteligente, mas era tão inocente que era inteligente, mas não tinha maldade. Então, teve aquele período dos anos 80, e isso foi mudando, e hoje, como você disse, ser o nerd é de boa, é normal, todo mundo quer ser. Hoje ninguém acha ruim ser chamado de nerd. Então, mudou-se esse conceito. Vamos falar agora de Speech. É Speech. Rapaz, por que não botou o nome em português? É Spitterdragon. É que isso é interessante. Você falou do nome, é porque o nome dela nasceu para ser uma editora de RPG, né? E literatura fantástica. Então, por isso o nome é Cuspid Dragão, ou uma gíria, né? Para baforada de dragão. Ela nasceu para ser nesse. Daí, como a gente já estava vingando, já tinha alguns produtos lançados, né? Daí a gente falou, não, vamos mudar, vamos continuar assim. Daí continuou Speed Dragon. Rapaz, há quanto tempo já existe? 2018 ela surgiu como editora. Hoje vocês atuam mais com a edição de material internacional, a produção independente de vocês, o apoio aos artistas nacionais. Como é que vocês estão? Qual é o maior nicho de vocês hoje? Hoje é história em quadrinhos. Tem material que eu nem produzo mais, não tenho interesse em produzir, sabe? Por exemplo, os livros jogos, eu não tenho, no momento, interesse em produzir, só voltado para os quadrinhos mesmo. E claro que quando eu falo em quadrinhos, a gente começou agora recentemente também a mangás, fumangá, por assim dizer, que é mangás e fumetes que a gente vai lançar para fugir um pouco do nosso editorial principal, que são quadrinhos capa dura encadernados, né, no caso. Mas é isso aí, o foco é história em quadrinhos. Antes de fazer a próxima pergunta, eu quero também mandar aqui o um salve pro poderoso Dinho, que deu entrevista pra gente também. Dinho é um baiano grande arretado. amigão. A gente tá dividindo aí o roteiro de Guardiões Salvadores 1, isso. Guardiões Salvadores 2, Guardiões Salvadores 3, tá muito legal, muito emocionante. Eu fiz uma entrevista com o Dinho, cara, o Dinho é muito, muito massa, eu me diverti muito conversando com ele. Ele é um cara que tem um carisma, bicho, que olha assim, como é que o cara não se anima com um cara desse? Também a escritora Vanessa Martins tá com a gente também, e o quadrinista Wesley Nunes. Rapaz, só tá vindo estrela. Se eu soubesse, eu tinha chamado tu antes, pô, pra ver esse povo todinho na minha live de novo. O Wesley ingressou recentemente com a Spitter, aí a gente tá fazendo um trabalho junto, que é Elite. O Wesley, cara, eu tenho aqui o quadrinho dele feito à mão. Na época que ele... Porque a gente foi o primeiro canal a entrevistar ele, quando ele era um pequeno espirro de grilo, não era nem o cuspe do dragão. Aí o Ramiro me apresentou o trabalho do Wesley e disse, Ventru, o que é que a gente pode fazer pra esse menino? Eu disse, rapaz, eu quero entrevistar esse moleque. Aí no meio da entrevista, ele contando toda a história dele, eu disse, bicho, ó, tu... Eu falei bem assim, eu disse, bicho, tu é preto, tu é pobre, por que tu não vira bandido?
E ele olhou pra mim e disse, bicho, eu não nasci pra ser bandido, eu nasci pra ser herói. Naquele momento, eu disse, bicho, esse é o menino que vale a pena apoiar. Tanto que a gente até hoje apoia tudo que o Wesley faz, acompanha. Porque ele ganhou o Venturi naquela frase, eu não nasci pra ser bandido, eu nasci pra ser herói. E era isso. E é muito bicho. Legal. E eu tenho aqui eu duas botei, edições dele. Eu, graças a Deus, aí eu tenho um certo dom aí que é pra apontar artistas que estão começando, artistas que vão vingar e que vão pra frente aí, que vão se destacar no mercado. E ele, quando eu botei o olho nesse menino também, aí a gente começou a conversar e eu comecei a conhecer ele por fora, acompanhando aí nos canais e acompanhando o trabalho dele. Eu falei, bah, esse cara aí vai pra frente, esse aí vai ser um dos grandes nacionais. E daí deu pra gente conversar e fechar uma parceria aí legal, já estão trabalhando junto. Tô muito feliz com isso. Rapaz, estão pedindo pra ser adotado por você, viu, na live, viu? O Rogério tá pedindo pra você adotar o Medalha Zero. Eita, Rogério safado. Rapaz, o Rogério me incluiu no quadrinho dele, o Medalha Zero volume 3, ele botou minha venta maior do que eu já tenho. Eu tô parecendo um tucano. Mas vamos lá. Como você falou, tá fazendo esse investimento, essa mudança agora no material em capa dura e tudo. Custo do quadrinho hoje. Hoje você vê que, por exemplo, um quadrinho hoje no Brasil, eu não sei se eu digo que ele é caro, ou se ele é barato, ou eu fico na dúvida, porque assim, existem condições e condições financeiras. Por exemplo, eu comprei um quadrinho do League of Legends, que ele custa R$50. Uma edição, um quadrinho. E comprei também um quadrinho recentemente, que acho que foi o Lazarus Hunter, do Emmanuel Merlotti, ou se foi o Conto de Terror do André Carim, não me lembro agora. Que foi R$30 com frete, mas com brinde, com tudo. E uma mesma qualidade, e com alta qualidade. Como fazer para que o quadrinho ele continue no Brasil a ter qualidade, mas ele tem um preço acessível? Porque uma coisa é eu, como eu disse, eu tenho uma condição financeira melhor, posso me dar o luxo de gastar R$50 no quadrinho. Mas eu sei que a maioria, a grande massa, não tem essa condição. E como tornar o quadrinho acessível? O que aconteceu foi que um ano e pouco para trás, aí aumentou muito o custo de impressão, principalmente para colorido. Colorido no Brasil hoje, assim, ó, Venturi, tá muito caro. Tá caro pra caramba, sabe? Você produzir colorido. E basicamente em qualquer formato que você opte por fazê-lo. Quadrinho no Brasil, ele é caro. Falar a verdade, hoje tu vai pegar uns mangás, não sei se você é chegado, mas vai ter mangá 29, 39, tu vê que é um papelzinho, né? Fuleirinho e tal. E encadernados também são um valor considerável. Eu basicamente hoje sou mais seleto. Eu tinha uns 5.500 gibis, hoje eu tenho uns 1.000. Também aprendi com meu amigo Mauro Bom a ser mais seleto, escolher aquilo que eu gosto mais. Se é ruim, se é bom, é bom. Mas o quadrinho nacional, eu acredito que em fazer quadrinho nacional barato, hoje em dia, com qualidade, é um desafio. A qualidade até você tem recursos para fazer, né? Você desenhar direitinho, escrever um bom roteiro, fazer a história acontecer, produzir, pensar no formato, se você vai fazer canoa grampeado, se você vai fazer uma lombada quadrada, ou se você vai fazer um capa dura. Daí são mais nichos de escolha do tipo do público que você quer atingir e com o material que você quer fornecer. São mais escolhas mesmo, bem editoriais. Mas dá para fazer ainda, no cenário nacional, dá para fazer o quadrinho num valor razoável, mas dizer barato, barato, assim que nem acontece no mercado estrangeiro, eu acredito que no Brasil não se consiga mais. Não com a economia do jeito que está, e eu acho que só tende a piorar um pouquinho ainda. Mas aí a gente tem que escolher por nicho, né? Tu vê aquilo que você acha melhor, que lhe cabe, essa escolha de compra, se o frete é grátis ou não é grátis. Atualmente eu estou colecionando a série do Ken Parker da Mythos. Eles estão lançando toda ela em capa dura, com uma edição bem legal. Ele é PB e hoje ele custa R$69, se eu não me engano, cada um. Eu compro na pré-venda. Na pré-venda fica em torno de uns R$39, R$36. Se eu não me engano. Então eu aproveito essa
essa pegada da pré-venda e faço as compras normais. Mas há também um da Eagle Moss ou um quadrinho Salvati que você vai comprar. Hoje você compra um capa dura nesse aí, no caso, acho que em torno de uma média de uns R$40. Eu acho que dá de ser até mais caro, né? Andou subindo bastante o preço. Mas daí são nichos, são aquilo que vai de escolha. Eu, atualmente, não coleciono nada que não seja encadernado. Claro, quadrinho nacional, sim. Eu sempre estou comprando quadrinho nacional, principalmente dos parceiros, então da maneira que for oferecida, eu estou adquirindo. Mas quando adquiro alguma outra obra que seja, vamos dizer assim, do mercado não underground ou do independente, eu compro normalmente em capa dura, fechado, do jeito que eu produzo as minhas HQs hoje, porque eu gosto. É uma maneira de você colocar ali, preserva mais o trabalho, são histórias fechadas, tem uma qualidade de papel maior, a leitura se consegue melhor também, você visualiza melhor o desenho, tem, normalmente é o trabalho, tamanho de uma 4, 205, 275 milímetros. Então, vai mais de gosto, de seletividade mesmo nessa escolha. Mas, respondendo a sua pergunta de novo, eu acho que quadrinho barato no Brasil, com os preços que estão hoje, é mais difícil, né? Hoje, quando o pessoal fala para mim, dando opinião de editor, o que produzir, como produzir barato hoje, normalmente eu recomendo fazer o quadrinho no formato brasileiro e em preto e branco, Canoa. Daí você consegue fazer um quadrinho que tem um custo-benefício bom, entendeu? Mas mesmo assim, claro que ele vai sair um pouco caro se comparado com o mercado externo, quanto custa lá, né, um quadrinho. É, tem isso também, que realmente tá complicado o preço do material em si também. Plataformas de financiamento coletivo. Hoje tem sido uma grande ferramenta por muita gente utilizado para conseguir produzir o material com qualidade e conseguir ter o apoio para fazer uma quantidade bacana. Muita gente tem ido para o financiamento coletivo. Um ponto do financiamento Sim. coletivo é que nem todo mundo consegue atingir as metas que estipula. Tem gente que consegue passar, tem gente que não consegue atingir. Na sua opinião, o financiamento coletivo é o caminho hoje para se apoiar o artista, ou ele realmente é só mais uma ferramenta, mas ele ainda não é o norte que a gente deve seguir? Eu acho que é o caminho principal hoje. É o caminho principal. A própria Spitter, a gente já produz tudo com toda a parte de produção do quadrinho, a gente faz com recursos próprios e parte da impressão também. Mas a gente sempre coloca em campanha no Catarse para ajudar no complemento, para a gente poder fazer tiragens maiores. E para os artistas que estão começando, principalmente aqueles que eu ajudo, eu sempre recomendo plataformas de crowdfunding. É o melhor, você coloca ali, você às vezes não precisa de metas tão absurdas, difíceis de bater, principalmente para quem está começando ou que não tem um nome conhecido. Mas sempre entra uma grana que vai ajudar e vai fomentar seu trabalho, sabe? Você vai conseguir bater metas, se pensarmos, né, numa forma modesta de um lançamento de uma HQ. E é um divulgador também, porque ali tem várias pessoas já do ramo, do nicho, então você facilita bastante, sabe? Para já estar dentro de um... Facilita tudo para a pessoa adquirir, para comprar, o seu envio, tudo. É um meio de campo bem legal para quem está principalmente começando, né? O Adão colocou aqui, né? Que o Adão de Lima Júnior, que para o quadrinho ficar barato, ele realmente tem que ser imprimido, tem que ser impresso em uma grande quantidade, né? Para poder realmente ter a questão de redução de custo. Mas muitas vezes acontece do cara tentar... porque eu entrevistei aqui um quadrinista que, em off, ele me falou, ele disse, bicho, eu fui lá, tirei dinheiro do bolso, gastei um grande dinheiro, imprimi 2.000 cópias do quadrinho para sair mais barato, vendi 300 e tô com 1.700 parado em casa. Acontece muito, meu amigo, acontece muito. Aí, às vezes tem aqui, isso. Ó. Essa aqui, ó, Andrew. Belona, Fúria da Guerra, HQ da Spitzer, eu vou te falar em valores aberto, tá? Uhum. Uma tiragem de 300, R$15.000. Caralho! Colorida. Capa dura, colorida, luxo, né? Um baita trabalho e eu te mandei, acho que ela é em formato digital. Mandou. Aí pra você ver, mas
Se eu tivesse feito 2.000 delas, se eu não me engano, dava em torno de 30 e tantos mil reais. Mas você já viu que é uma diferença tremenda, entende? E, em contrapartida, aqui nós temos patrulha sideral, também capa dura, só que PB. 300 na tiragem, 6 mil reais. Caraca, velho. É aquilo que eu te falei também, entendeu? Mesma tiragem, 15 mil por ser colorida, mesma tiragem, 6 mil por ser PB. Então tem muito do mercado, sabe, pra se ver. Claro que se você colocar e injetar um dinheiro maior, mas você pensa bem, a Spitter Dragon, ela é uma editora pequena do mercado. E hoje a gente tem em produção, se eu não me engano, 17 HQs. Posso estar enganado agora, 17 ou 18 HQs. Então, tu imagina quanto vai ser o investimento para ter essas 17 HQs produzidas e lançadas. Caralho. E a gente está na gráfica com Trinity, que é a nossa quinta. E a gente já tem até a sétima para colocar na gráfica. Eu tenho, ou seja, essas 17, 18 aí, fora essas aí, entendeu? Então, se torna um valores grandes, sabe? Então, você vê aí que você tem investimento alto para se fazer quadrinhos, sabe? Não é barato quando você tende para esse rumo. E quando se fala em tiragem também de HQs, hoje você pega editoras que são grandes no mercado, ou pelo menos conhecidas no mercado, que hoje produzem 500 quadrinhos, de 500 a 2.000. 2.000 seria o número principal, porque ele é aquele tido pelas gráficas como métrica de impressão ideal. Mas tem editoras hoje, eu não vou citar o nome, mas são conhecidos, ramo de mangá ou de comics, que produzem 500 de tiragem, entendeu? Mas é aquilo que você falou, também tenho diversos conhecidos aí que produziram 2.000 e tem 1.500 em casa, na garagem. É foda, porque o quadrinho parado. É, uma outra coisa, como você disse, você me mandou o material ele digital, aí era um ponto que eu queria chegar. Hoje tem muito artista produzindo e-books, quadrinhos digital. É, esse quadrinho mesmo que eu compro da Riot Games, o que é que eles fazem? Eles lançam 5 quadrinhos digitais, compilam os 5 quadrinhos em um quadrinho físico. Eles pegam 5 histórias do mesmo personagem, para que você entenda o personagem, e compilam num quadrinho único. É, criar o formato digital hoje e para tentar primeiro criar nome, antes de tentar produzir algo impresso, seria uma opção? Porque, vamos lá, um exemplo, Venturinub quer lançar seu quadrinho. Não, na verdade, quero mais. Uhum. Rogério, depois dos preços que ele falou, Rogério, eu desisti do projeto quadrinho, vamos esquecer essa merda. eu juro, o Rogério tá me ajudando a fazer meu quadrinho do Venturinub, mas nesses valores, eu prefiro nem fazer mais. Mas vamos pensar o seguinte, aí eu tô aqui produzindo o quadrinho, a primeira história. É, eu lançar, em vez de lançar a primeira história física, eu lançar a primeira online, a primeira e a segunda online, e na terceira, criando o corpo, tendo engajamento, lançar as três em uma edição única, seria mais viável? Ou realmente é muito melhor desde o começo começar a produzir ele físico? Porque hoje muita gente usa plataformas tipo o Wattpad para, antes de postar meu livro, vou começar a botar as páginas do livro aqui, para gerar um engajamento para depois lançar o livro. Na sua visão, hoje o formato digital, ele vem para ficar ou ele é só uma ferramenta de publicidade? O digital é o futuro, né? O digital é o futuro. A gente vê em todos os segmentos, né? Não só dos quadrinhos. E, claro, se tratando de marketing, né? Em administração organizacional também, seria o ideal você começar lançando aos poucos, divulgando, criando nome, colocando no mercado, né? A gente vê muito isso dos quadrinistas americanos, né? Eles começam com as web e comics, né? E quando vê, está sendo convidado por uma Marvel, por uma DC para produzir. Isso é um constante agora. Então, a própria Marvel, né? A plataforma dela aí de quadrinhos, ela está lançando quadrinhos que são totalmente exclusivos só para o digital, ou seja, para você ler e curtir dessa forma. Mas daí tem aquele lado mais saudosista que fala assim, pô, mas se você tem ele físico, você vai para um evento, então imagina tu no evento, caraca, vendo eles ali, o pessoal vindo com você dando o autógrafo, você batendo papo, você tirando foto, o pessoal curtindo, lendo. E então é uma coisa muito legal, assim.
na minha opinião, eu vou estar sempre com o físico, né? Eu não vou, não vou largar o físico de forma alguma, mas com certeza o digital é um formato, né, dentro, se nós perguntarmos, falar a parte administrativa, parte de negócios mesmo, que seria bem mais viável. Bem mais viável mesmo, até para produzir digital, ele tem um custo bem menor, né? Que o, já, a gente já tira o custo da impressão que a gente falou há pouco. Mas enfim, é que você vai curtir assim, sabe? Eu sou um cara muito de evento, eu gosto de evento, eu gosto do olho no olho, de estar com as pessoas ali. Então, ter essa parte física, você sentir o papel, cheirar o papel, folhear a revista, faz todo uma diferença, e depois que você prova isso, você não quer de outra forma, entendeu? Você pode curtir, então acho que os dois, no final das contas, podem se complementar tranquilamente. Tranquilamente mesmo. Então, eu mesmo, pra mim, esse negócio de não, livro físico, é legal, você vai fazer físico, o livro digital é legal, vai fazer físico, não. Então, não tem muito interesse, não. Porque, olha, primeiro que eu acho foda o autógrafo. Já começa por aí. Eu gosto que o material vem autografado. E segundo, que eu quero ter aqui. Porque eu vi uma sátira de um canal no YouTube uma vez. O cara era um correspondente internacional. Aí ele pediu pra mulher dele ficar atrás segurando o celular dele, mostrando todos os livros digital que ele tem. Aí o cara perguntou por quê isso. Ele disse, porque como eu tô correspondente em outro país, minha biblioteca tá em casa. Aí quem vê a estante vazia acha que eu não leio. Muitas vezes a gente pediu assim. O cara disse, tu gosta de ler? Gosto. Tu tem livro aí, o cara vem na minha casa, não vê livro nenhum, e diz, esse bicho lê como? Porque também tem muita gente que ainda não tá habituado à leitura digital. Muita gente, pra pegar o celular, isso, tá isso. Lendo um livro no celular, eu mesmo não gosto. Eu prefiro ele físico, eu abro no computador. Mas no celular eu já não curto. Agora vamos falar do empreendedorismo do artista. Muitas vezes o artista, ele é foda. Cara, tem um traço maravilhoso, tem uma história incrível, mas ele não sabe se vender. Isso. Aí, que a gente sabe que é uma grande dificuldade. O Rogério mesmo, até hoje, ele não sabe se vender. Por isso que ele é uma puta pobre. É a minha visão do Rogério. Mas e aí, como é que eu pego um artista que ele é mega talentoso, que ele tem uma história incrível, ele tem um traço incrível, e como é que eu transformo esse cara num produto? Porque, querendo ou não, o artista, ele também é um produto. Ele dá palestra, ele dá curso. Ele não só vende o quadrinho. E como eu pego, como que a editora faz para ajudar a auxiliar o artista nisso? A transformar o seu quadrinho realmente em um negócio. Que é a grande dificuldade que eu vejo dos artistas brasileiros. Eles são talentosos, mas eles não se veem como um negócio, como um pequeno empreendedor. Quanto a isso, tem várias variáveis, mas vamos lá. A parte de ser empreendedor com os quadrinhos vai dar métrica. Se o cara quer isso mesmo, quer trabalhar dessa forma, se faz direito, se faz com coração, se faz apaixonado mesmo pelo quadrinho, ele vai conseguir um destaque. Pode demorar, pode galgar, mas é que nem tudo na vida. Você vai lutando, você vai conseguir sim esse destaque. Claro que se você buscar um conhecimento técnico, buscar outras maneiras ou procurar uma ajuda, eu particularmente não lido com nada que seja dessa parte técnica na editora, não é a minha parte. A minha parte é produção e trabalho. Eu, basicamente, para ser sincero, sou bem aquém a isso, sabe? Porque eu faço apaixonado, faço de coração. Eu, basicamente, não me preocupo muito com esse vai ser para aquele público ou para aquele outro público, ou quanto a isso. Eu faço porque gosto mesmo. Então, eu acho que esse é o determinante final mesmo, mas dentro do empreendedorismo, eu acho que o artista, ele tem que buscar ser conhecedor. Hoje a internet trouxe para a arte muita coisa boa, também trouxe coisas ruins, entendeu? Mas trouxe muitas coisas boas, e o bom disso é essa facilidade de divulgação. Antigamente você precisava bem daquele quem indique, sabe, para poder fazer, para você ter um mercado, você já tinha que ter alguém de nome no mercado para te apresentar. Com a internet não, hoje pessoas vão colocando seu trabalho aí, vão divulgando, vão conseguindo, vão conquistando pessoas, né, e quando vê aí toca uma grande empresa, ou por si só, vão se destacando, né. Um exemplo disso, você pega o Samurai Dog, do Tex. Claro que ele já tinha um nome no mercado, mas ele fez um trabalho incrível lá no Catarse, fez um vídeo de apresentação muito legal, uma ideia legal, e o trabalho dele pegou mais de 100 mil reais.
e está sendo produzido, né, um quadrinho. Então foi um cara que voltou muito para essa área. Ou, por exemplo, quem quer empreender nos quadrinhos hoje como uma editora e quer começar a ganhar dinheiro, ele faz uma coisa que é uma métrica no Brasil: ele pega e compra uma licença fora e lança aqui no Brasil, né? Porque o pessoal gosta muito do Jones Bar, não gosta do Bar do João. O próprio quadrinho nacional tem muito preconceito com seus super-heróis e muita divergência também entre os quadrinistas. Então o pessoal acaba fazendo o que? Essas editoras novas, elas acabam buscando obras europeias, obras americanas e de outros continentes agora, tipo obra africana, o pessoal está gostando bastante da Argentina e acaba lançando aqui, e normalmente são sucessos também, principalmente para aqueles que querem levantar grana, né? Conseguirem grana e manter os seus negócios, trabalhando como um negócio. Então é sempre uma saída, mas eu acredito que a internet é a principal ferramenta mesmo para quem quer trabalhar e fazer a sua promoção do trabalho como quadrinista. Claro que os eventos ajudam bastante também, em contatos, em eventos, ajudam bastante. Mas é aquelas variáveis que eu te falei, sabe? Na verdade, depende de cada um. Se o cara se empenhar, se o cara buscar o conhecimento técnico, porque é isso mesmo. Tem artista, tu vai em evento, ele larga os quadrinhos sobre a mesa, ele senta num canto, ele não dá nenhum sorriso pra ninguém, ele não dá oi, não explica seu mundo, seu cenário, sua vida. Então, isso aí, eu acho que é o que a gente sentiu aqui como a dificuldade em se vender, né? Se você não consegue se vender nem em cima de uma mesinha, né, de apresentação, imagina para o mercado todo. Mas é questão de se profissionalizar mesmo, de querer buscar esse intento. Você falou sobre os eventos. O canal Ventre Nube, ele começou com a série aqui chamada Alagoanidade por um motivo. A gente foi em um evento aqui em Alagoas e viu os artistas num canto, isolado do público, que onde eles estavam não era nem passagem, mal iluminado, tinha alguns ilustradores, algum quadrinista, e eu fui até lá conversar com eles e tal, e bicho, perguntei, pô, por que vocês estão nesse canto? E eles disseram, porque é o único lugar que o evento nos oferece. É isso ou nada? E ainda temos que pagar para estar aqui. Fui para um evento no Recife, a mesma situação eu vi. As lojas no meio, o palco bem iluminado e os artistas num canto da parede. Ou você queria conhecer algum trabalho naquele, você simplesmente nem sabia o que era aquilo. Porque não tinha uma identificação bonita, não tinha um chamariz, não tinha nada. Fui para a CCXP em São Paulo. CCXP não é bom, mas é melhor. Não está no nível que os artistas merecem. Mas está melhor organizado. Já está no lugar central do evento, que é passagem de um lado, passagem para o outro, bem iluminado. Já está bem melhor. Mas ainda não está naquele nível que diga assim, tá do jeito que um artista merece. Mas tem a vantagem dos eventos, que muitas vezes o artista, ele tem ali a chance, como você disse, de conversar, porque a galera vai, passa e olha, você tem a chance de interagir. Mas como você diz, tem artista que joga lá e senta e tchau. Para você, na questão dos eventos, eu percebo isso, né? Como eu disse, dos artistas, dos quadrinistas em sua grande maioria, estarem sempre num local que não é muito privilegiado, que não é um local bacana para o trabalho, não é um local nem de passagem. Como a gente pode melhorar essa visibilidade dos artistas em eventos? Por dois motivos. O primeiro é um pouco mais racional, que é o respeito com o artista, né? E o segundo é técnico, que é o layout. Eu, particularmente, nos meus eventos, para dar uma métrica, as lojas ficam por fora, palco de fundo, e o artista alley fica bem centrado no meio. Artistas são uma prioridade. Artistas nos meus eventos nunca pagaram nada para estarem presentes, pelo contrário, eles recebem, ou no mínimo aqueles que não querem receber, eles têm lugar, têm hospedagem, têm comida grátis no evento. Então, eu acredito que no Sul, Gibifest, Comic Con RS, os artistas sempre bem prestigiados também, tanto que nem no Anime Beat que eu citei para você agora. Eu não vi essa característica assim de artistas isolados em eventos aqui no Sul que eu participei, que eu tenha visto ainda, sabe? Mas é o respeito mesmo com o artista, que o contexto dos eventos mudaram um pouco. O pessoal falou assim, pô, o quadrinista não traz muita gente,
fulano de tal lá não traz muita gente, então vamos dar uma prioridade aí para um K-pop, vamos pôr as lojas aí na frente para vender, vamos fazer dessa forma. Eu acho que foi uma minimização da arte em si, sabe? Com respeito que o artista merece, né? Ele desenvolve um trabalho peculiar, um trabalho que às vezes é um trabalho da vida, né? E ele tá ali para expor, ficando aí, sei lá, 10, 12 horas, 8 horas no mínimo, em local, por mais que a pessoa diz, ah, ele tá ali, tá vendendo seu produto, ele não é só isso, né? Ele tá ali se expressando, ele tá ali pela paixão, ele tá ali para ter esse contato com o público, criar novos leitores. Então é mais um contexto mesmo organizacional e um contexto moral, né? Com respeito com a figura do artista. E quando eu vejo essa desvalorização, eu lembro. O mesmo cara que hoje ele é extremamente fã dos filmes de super-herói, muitos nem conhecem o quadrinho. Tem muita gente que veio conhecer o quadrinho depois do filme. Eu comento até com os amigos. Se você gosta do filme, valorize quem criou isso tudo. Porque o Duncan Jones, que fez o filme do Warcraft, bacana, mas ele não é criador da história do Warcraft. Os irmãos Russo, ou quem seja, eles simplesmente estão adaptando a obra de outra pessoa. Se você assistiu Game of Thrones na HBO, o Game of Thrones não pertence à HBO, não foi eles que criaram, pertence ao R.R. Martin, ou seja, tem um criador, um artista por trás. Hoje eu vejo muita gente idolatra o Robert Downey Jr., por exemplo, mas só veio saber que existiu o Stan Lee por conta, porque foi ver, mas isso veio da onde? Que quadrinho é esse? Porque gostou do filme. Aí descobriu que existiu o Stan Lee. E descobre que existe o Frank Miller e outros. Por isso. Agora, um ponto que foi questionado uma vez na live foi o seguinte. Quando houve o auge no Brasil do Turma da Mônica, que foi aquele boom meteórico, que Turma da Mônica se tornou referência do quadrinho brasileiro, alguns artistas que eu conheci disseram o seguinte. Ali era a hora na época, o Maurício de Souza e a Editora Abril pegar na mão dos artistas e alavancar muitos outros para que o Brasil se tornasse realmente uma referência. Isso não aconteceu. O Brasil ele não é referência no cenário global de quadrinhos. E a gente tem... Eu já entrevistei aqui artistas que trabalham para Marvel, para DC, artistas que têm até contrato de exclusividade com as empresas, são brasileiros. Hoje, qual seria o caminho para inserir o Brasil realmente no mercado global de produção de quadrinhos? A gente tem, historicamente, sempre teve um nicho de grandes artistas, desenhistas, coloristas, mas a gente pecou muito em roteiros. Estou falando de uma modo geral, mas estou falando de uma grande porcentagem. Antes de fazer quadrinho no Brasil, fazia meio nas coxas. Assim. Claro, eu não estou citando Maurício Souza, isso é um caso total. É aquele Batman que nós conversamos outro vídeo, é um universo à parte. O cara é genial. Então, o quadrinho nacional, ele pecou muito nisso. Você vai pegando, historicamente, vem pecando ainda. Você acha muito, muito, muito material fraco, material que gringo não quer ver, entendeu? É aquilo que eu te falei quando a gente criou uma missão. A Spitter, a gente colocou em primeiro plano que nós íamos fazer quadrinhos de qualidade com profundidade e que tivesse continuismo também. Então, o quadrinho nacional, não estou falando de uma forma geral, mas estou dizendo que muitos, muitos, muitos quadrinistas faziam na coxa e muitos ainda fazem, sem se preocupar muito ou acreditando que daquela forma está bom, ou de uma forma muito preguiçosa de se fazer. E o quadrinho é coisa séria. O quadrinho, se você vai trabalhar com alguma coisa, você tem que fazer bem feito. Tem que ter essa consciência nele. Né? E a gente tem muito, hoje está muito fácil para se produzir, porque você tem todos esses recursos que se tem hoje para buscar uma qualidade, entendeu? Hoje as gráficas conseguem produzir uma qualidade boa, você trabalha com programas, aplicativos que te conseguem uma qualidade boa, você tem grandes artistas para te suprir no mercado, artistas que trabalham para o próprio mercado exterior. E o que eu acredito no Brasil mesmo é o comprometimento, dedicação com o trabalho e mais união do meio quadrinista. Eu tive presente dentro de já faz uns anos atrás, claro, na época de eventos, e teve um dos convidados, se eu não me engano,
foi na CCXPRS, que um dos convidados internacionais queria levar alguns quadrinhos nacionais com ele para ler. O pessoal da organização acabou dando Turma da Mônica para ele, porque não tinha assim uma... Caraca. Eu acredito que na visão deles, no momento, assim, algumas coisas para colocar e dar aquela impressão para o cara dizer, ó, isso é um quadrinho nacional e ele é um quadrinho. Graças a Deus isso aí vem mudando. A gente viu aí trabalhos fantásticos, ele tem nomes fantásticos no mercado aí, tem Caimanjá, tem Gustavo Borges, tem um monte de caras aí que tá fazendo coisas espetaculares, trabalhos que não ficam atrás de ninguém. Graças a Deus posso elogiar o que a gente tem feito aqui com a Spitter, tem o pessoal da Risco, muitos quadrinistas estão começando hoje aí, tem lançado o Máximo aí, o cara é, virei fã total, Lancelot Martins, esses caras são fora de série, e basta mais se descobrirem mesmo, sabe, a gente projetar mais e talvez conseguir com esse trabalho que a gente está fazendo, alavancar, levar esse nosso trabalho para novas mídias. As mídias que eu me refiro aí são séries e filmes. Isso ajudaria bastante, que é o que o próprio Cunha fez aí com o Doutrinador, né? Doutrinador, ou um Martelo, que estão bombando, né, nos Estados Unidos. Teve filme, teve série. Então, fazer isso, entrar em novas mídias que possam fazer isso aqui se propagar, né? Fazer o quadrinho tradicional se propagar nacional. E a gente batalhar junto, porque são soldados em trincheiras aí, né? Eu entrevistei aqui um cineasta, ele é ator e agora tá na área de cineasta, que acho que é o Nando Reis. Nando Reis, isso, acho que é isso. Ou é, agora vai fugir o nome dele da cabeça. E ele tá com a série dele na Amazon Prime. Mas a Amazon não produziu a série dele. Ele produziu tudo por conta própria, independente, e conseguiu colocar na Amazon da seguinte forma. Ó, a Amazon disse, ó, beleza, você produz e a gente, se fica na qualidade boa, a gente coloca na nossa grade. Você vai ganhar pela visualização que sua série tiver, mas a gente não vai pagar para você produzir. Você topa, o cara se topa. E ele fez. Foi lá, deu os pulos dele, ficou uma série muito massa chamada A Todo Vapor, que tá na Amazon. Eu achei incrível, uma série no estilo steampunk. São fantásticos, né? Eles são fantásticos mesmo, baita trabalho. Aí quando você falou disso, é possível a Speed Deck Dragon, ela começa a ampliar isso e realmente seria interessante para vocês também tentar produzir ou tentar parcerias para que os quadrinhos se tornem-se, nem que seja um websérie no YouTube, por exemplo, que, ó, eu vi aqui, eu assisti, eu acompanho uma websérie aqui chamada Lá do Nix, era uma websérie nerd, isso, a websérie foi produzida em 2017, e eu consegui falar com a atriz, a Daniela De Greco, ela disse, ó, a série teve 2 temporadas e ela acabou porque a gente não conseguiu sustentar as locações que tinha, tudo por quê? A gente precisava gravar numa loja de quadrinhos. E beleza. Uhum. O dono da loja, na primeira temporada, cedeu de graça. Mas na segunda ele disse, não, agora eu quero ganhar alguma coisa. Porque a pessoa achava que eles estavam ganhando. Porque tem muita gente que acha assim, você montou um canal no YouTube e tá rico. Não, eu tô aqui no YouTube há 4 anos. E o que entrou de dinheiro não paga o tripé que tá segurando essa câmera. É verdade, verdade. Aí você fica dizendo, ah, mas tu tem patrocinador? Sim, tenho. Tem a Net Colônia Bom Treino. Mas eles não patrocinam com essa fortuna que a galera acha assim, não, pô, tu arrumou um patrocinador, tem um rio de dinheiro aí. Não. O cara diz, ó, o seguinte, eu posso patrocinar? Posso. Net Colônia, o que é que faz? Ó, a internet, a gente libera aí pra você 100 mega de graça. Ótimo, bacana, muito ótimo. Mas eles não estão dando dinheiro pra mim. Eles estão dizendo, ó, a sua internet é gratuita, vá-se embora. Então, muitas vezes o cara tem essa ideia de que tá rico, arruma um patrocinador. Eu acho que os caras pensam assim, que patrocinador é assim, o cara passa um cheque em branco, você gasta quanto quer. E não é. Mas vocês já pensaram em investir nessas coisas de animação, de algo que, tipo assim, nem que seja coisas mais simples, mas que sejam produzidas e baseadas nas histórias dos personagens de vocês, que tem na galeria de vocês? Sim, sim, a gente começou, até comentei recentemente sobre isso, a gente começou a pensar
mais aberto aqui para o ano que vem, mas esse ano mesmo eu já vou começar um roteiro da T-Blades. Como ela é uma heroína urbana, fica mais fácil de se produzir, né? A gente não precisa de tantos efeitos. E a gente já está buscando parcerias com estúdios mesmo, né? Quando eu digo estúdio, bem underground mesmo, o pessoal que está estudando, entendeu? Quer desenvolver, porque eu sempre fui dessa parte, né? Faça você mesmo também, eu acredito que é bem buscando por esse lado, sabe? Correndo atrás, batendo porta a porta, boca a boca. E a gente sempre conseguiu fazer as coisas que a gente quis fazer. Então, esse ano eu vou estar deixando pronto aí um roteiro da Tio, possivelmente de uma minissérie. E para ir nesse intuito, a Spitter, antes de mais nada, quando a gente mergulhou no, nos quadrinhos mesmo, nos quadrinhos, a gente começou no começo do ano passado, em março do ano passado, com a própria Two Blades lançando ela. Essa aqui é a que eu vou te mostrar agora. Tá aqui. Foi nosso primeiro lançamento em quadrinhos. Também capa dura, 80 páginas. E. Então a gente é muito novo no quadrinho ainda, e eu queria que pro Spirit Universe ter isso, é que fosse mais conhecido e que tivesse mais material também, a gente ter mais vitrine, sabe? Uhum. Então a gente sempre se empenhou em produzir, a gente investe muito, muito em produção. Nesse momento tem diversos artistas trabalhando em materiais da Spirit Dragon. E a gente fica muito feliz com isso, para poder ter esse bagagem, porque a gente quebra aquele paradigma do só papo, sabe? A gente tem que ser o que a gente faz, não o que a gente fala. E então você vai ali e prova, ó, a gente fez isso, fez isso, fez isso, fez isso, está fazendo, entendeu? E as buscas de mídia são também, a gente tem contato com uma editora para se tornar parceira no Reino Unido, a gente tem contato com uma editora americana também. Você sabe, se você vender para o mercado americano, você praticamente vende para o mundo todo também. Tem algumas coisas, curiosidade, não sei se você sabe, mas o mercado americano, basicamente, se não for colorido, eles não querem. O mercado canadense também. E o europeu já não é tanto com isso e com conceitos de obras, mas a gente já está buscando, sim, essas outras mídias para estar apoiando a Spitter. A gente já trabalha bastante com a musical, né? A gente tem algumas bandas, parceiros e amigos. Cada lançamento nosso, a gente apresenta uma música desses parceiros, que ao mesmo tempo ou eles compõem para o próprio quadrinho, ou é uma música que eles estão fazendo, um hit que estão lançando novo, e a gente está fazendo essa parceria, tem dado certo nesse meio também. E eu acredito que as artes estão aí, estão para se unir, né? Então, essa entrada em novas mídias aí tem que ser uma premissa para todos que querem crescer. A gente faz propriedade intelectual, né? Não é simplesmente um quadrinho, você está desenvolvendo, você está criando uma propriedade intelectual, e tem que pensar dessa forma. Cara, eu gostei de ver que vocês fazem parceria com outras mídias também, porque isso é muito bacana. É quando vocês trabalham com arte, e a arte ela não pode ser isolada. A arte é uma coisa que unifica tudo. Ela tem que se misturar, né? É porque, veja só, se você tem uma paisagem linda e bota uma música, já cria um clima diferente, uma aura diferente. Então, uhum. A vantagem da arte é isso, que ela consegue se misturar e criar sempre algo novo e algo melhor. E com o que você falou do mercado, eu sei, Rogério, eu sou rico, sim. Dinheiro, quem mais tem sou eu. O Rogério reclama de que eu digo que sou pobre falido, ele diz que eu sou rico, eu sou o dono de Alagoas. Mas, agora eu queria te perguntar, se a gente já está indo para os minutinhos do nosso bate-papo, o seguinte. Hoje vocês estão nessa produção. Você me indicou vários artistas, eu agradeço, a gente tá organizando para não trazer todo mundo de uma vez, para ir mesclando, porque a gente tenta aqui trazer quadrinista, ilustrador, colorista, dublador, sempre mostrando o quanto esse cenário é vasto, o cenário da cultura nerd. E lhe agradeço por ter indicado várias pessoas fera pra gente estar trazendo aqui. Tá junto. Hoje, o que você vê do cenário de quadrinhos? Eu quero que você faça um comparativo do que ele é hoje, porque a pandemia ela teve uma mudança nesse cenário. Eu conheço quadrinhos, disse a mim, que vendeu mais na pandemia do que vendia no evento. Por exemplo, eu entrevistei o Eberton Ferreira, ele disse a mim que, bicho, se não fosse a venda de quadrinhos na pandemia que aumentou para ele, a coisa estava feia, mas ele conseguiu vender bem na pandemia.
ao ponto de ter que mandar imprimir mais porque estava acabando o estoque dele. Mas agora a gente tem também essa mudança que a pandemia, graças a Deus, o pessoal está se vacinando, está mudando, e vem o mundo pós-pandemia. Como você vê o quadrinho depois da pandemia? Porque muita gente acabou consumindo mais o digital, tudo e tal. Como você vê o mercado de quadrinho pós-pandemia? Eu vejo um mercado promissor. Eu acredito que o mercado hoje de quadrinhos no Brasil é o melhor de todos os tempos, sabe? De toda a sua história. Quando se tratando, claro, de produções nacionais, né? A gente não pode comparar, né? Porque se vendia aí tiragens de meio milhão aí, de um milhão de Pato Donald, né? Eu tô dizendo pro mercado nacional, pro pessoal que vem do underground, eu acho que é o melhor momento mesmo, esses anos, desses anos pra cá, tem sido isso, claro, sempre vou dizer que é alavancado por isso que a Marvel fez no cinema aí, que a DC fez em séries, claro que tudo é alavancado por isso, mas a gente tem vivendo um mercado promissor que só vai crescer. Acredito que vai muito, muito para esse cenário digital, sim, que nem a gente falou, e eu acho que isso é incrível, porque vai facilitar ainda mais a produção para os novos que estão chegando. Tem muita gente boa entrando no mercado, gente que vai surpreender aí, Pedro de Paula, o próprio Dinho, o Wesley que teve aí, o pessoal que tá chegando, o próprio Fabiano, que não tá muito tempo no quadrinho, né? Apesar de a gente ter idade, ter a mesma idade, mas não tá. Nós da Spitter também estamos pouco tempo no mercado, mas eu acredito que vai ser um período bem promissor aí, no que venha, que se torne endemia, né? Que volte os eventos também, para se complementarem. Com certeza. Eu tô bem otimista. É o que a gente mais quer, que esse cenário cresça, porque, cara, eu gosto muito de quadrinho, tanto que eu tô com essa ideia de lançar o quadrinho do Venture New, eu tô desenvolvendo uma história doida. O Rogério é que tem me auxiliado, que eu não entendo nada de quadrinho, ele tem me dado uma dica de, olha, faz isso, monta isso. O que precisar de ajuda editorial, James, pode contar comigo também, que precisar de ajuda nesse sentido, pode contar com a gente aí. E uma coisa que eu vi alguns quadrinistas que estão fazendo, pronto, o Rogério Ferraz mesmo, ele tá nessa, ele tem o quadrinho, agora tá desenvolvendo o jogo do quadrinho, tá desenvolvendo um game baseado no quadrinho, ele tem um trailer de uma animação que ele fez para também transformar o quadrinho em animação, que é aquela coisa, tipo assim, ó, não só ter o quadrinho, transformar o personagem em várias outras coisas, como a gente tinha o Zé Carioca, que era quadrinho, que se tornou animação, a gente tem muito disso de ampliar para que isso gere tanto mais conteúdo e gere também mais venda. Por mais que o artista, muita gente acha que mas ele é artista, mas o artista tem que vender. Não adianta ele ser talentoso, se ele não vende obra nenhuma, ele passa fome. Então, ele depende das vendas. Né? Essa história me dá um quadrinho de presente, porque, olha, uma vez eu entrevistei uma pessoa assim, e eu comprei o quadrinho da pessoa. Não, mito, comprei o livro da pessoa. Aí foi até. Vou até contar a história. Foi a Vanessa Martins que estava aí na live, a escritora. Eu comprei o livro dela. E ela depois se sentiu mal. Disse: porra, Venture, era pra mim ter te mando de graça. Porque eu disse: mas por que você tem que me mandar o livro de graça? Não, porque você me entrevistou. E daí? Não, mas você. Foi o meu primeiro livro, nem escritora, não sou, você quis me entrevistar. Aí eu disse: olha, Vanessa, você não tem obrigação de me mandar livro nenhum de graça. Porque pra mim é o seguinte, se eu tô dizendo que apoio o artista e eu sei a dificuldade do artista, a partir do momento que eu chego pra você e digo me mande um livro de graça, eu não tô lhe apoiando. Porque eu sei o sacrifício que o artista tem pra produzir um livro. Que ele muitas vezes tira do bolso, ele tem um outro emprego, aí eu cito o Rogério Ferraz, o Rogério tem um outro emprego para financiar o quadrinho dele. Ele tira do lazer dele para bancar o quadrinho. Aí quando eu digo me dê de graça, eu não tô valorizando o artista. E foi o que eu disse a ela. Então, para eu dizer que eu valorizo você, o que custa eu dizer, olha, Vanessa, eu vou comprar uma cópia do teu livro. Essa é a minha forma de valorizar o seu trabalho. Mas para muita gente... Isso é verdade. Que tem canal, isso eu conheço muito, que tem assim, olha, eu vou te entrevistar, olha, manda para mim, eu quero um quadrinho teu. Eu quero um quadrinho para sorteio e um quadrinho para... Eu quero um para meu estúdio, um para sorteio e um para... Não, pois isso não é valorização. Para mim, isso é exploração. Comércio, né? Eu vejo desse formato. Se eu estou dizendo a você que eu quero valorizar seu trabalho, o que custa eu comprar um quadrinho seu?
custa, eu tô lhe incentivando, dizendo, bicho, eu gostei tanto que eu quero uma cópia pra mim. E eu vejo muita gente fazer isso, de tipo assim, achar que o artista, ele tem a obrigação, olha, eu sou influenciador digital do Instagram de livros, que agora tem essa moda, né, do influenciador de livros, não sei o quê, mas você tem que mandar livro pra mim, tem que pagar um cachê pra me falar do seu livro. E eu fico imaginando assim, o quanto isso é triste. Que é porque é o cara que tem a dificuldade explorando quem tem a dificuldade. Uhum. Agora, esse mesmo cara vai num evento em São Paulo, ele entrevista um monte de artista internacional e compra o livro do artista internacional. Mas do nacional ele quer de graça. Bicho, eu fico assim... Aí nessas horas, quem me conhece diz que eu sou muito cabeça quente. Mas não é que eu sou cabeça quente, porque o cara disse que é um filho da puta, porra. Porque ele não valoriza quem é de casa. Aí depois, o próprio YouTube, ele diz o seguinte: ah, ninguém na minha cidade me valoriza. E quantos artistas da sua cidade você valorizou? Quantas vezes você incentivou o artista local? Nenhuma. Aí você quer que o artista valorize você, mas você não valoriza o artista. Aí por isso que o canal Ventura Livre veio com essa série doida Brasil Nerd. Vamos valorizar a cultura. Aí teve gente aqui que perguntou se eu cobrava pra estar na live. Tu pagou quanto pra estar aqui, Alexandre? É isso, que tem gente que acha, não, o Venturi deve cobrar pra entrevistar ninguém. Disse, não, cara, eu não cobro de ninguém, eu não ligo pra dinheiro. A gente é rico, como o Roger disse, sou rico, porra. Aí eu fico triste às vezes com isso, Alexandre. Com essa coisa do não valorizar o de casa, mas querer ser valorizado. É isso que acontece direto também. A Spitter passa muito por isso. A gente se colocar na ponta do papel, a gente está com prejuízo acumulado, a gente não tem lucro, a gente sentou, eu, a Jana, e discutimos quando íamos fazer, que nós sabíamos que era um trabalho para médio, longo prazo, não seria para agora, que ia ter investimento. Repetindo para você, essa aqui, estou te falando a produção dela, gasto com desenho, cores, montagem, ela deve ter custado uns 7 mil, fora a impressão, entendeu? Então você para aí e coloca, que nem nós falamos para você, que está sendo produzido 17, 18, que tem 7 já aí em vias de gráfico. Então você coloca na ponta do lápis o que custa, e ele tem um custo muito grande. E a gente está aí para fazer. A gente sabia que ia ter que tirar do bolso, que ia ter... nós trabalhamos fora, né? Também temos trabalhos paralelos. Eu não vivo, né, desse segmento. Mas é isso aí, né? Ah, com certeza, com certeza. Não teria conseguido chegar onde a gente chegou, com certeza, se não tivesse esses outros meios, esses outros recursos, nós não teríamos chegado ali. Estaríamos na luta, com certeza, porque a gente é aguerrido, é bem, bem determinados, mas não com essa... Como eu te falei, a gente é muito focado em produzir, pelo menos para esses anos iniciais, e ter material mesmo para mostrar. Mas é isso, a gente tem uma parceria, tu sabes, que eu criei há um tempo atrás um projeto aí chamado Iniciativa Novos Universos, que eu aproximo novos autores com artistas dispostos a trabalhar inicialmente de graça e desenvolverem um trabalho para colocarem no Catarse e ali sim receberem comumente. E esse trabalho, isso me deixou muito orgulho, porque eu ajudo todos eles na parte editorial, eu não cobro nada para isso. Ajudo com roteiros também não cobro. Eu acho que é aí que está o grande nuance de tudo, a gente se ajudar, sabe? Recompensas maiores vêm para todo mundo, e como cristão, eu acredito que a minha recompensa maior tá depois daqui. Então é muito satisfatório tu ver o trabalho sendo realizado e você ver o reconhecimento das partes e o pessoal novo no mercado conseguindo produzir, colocando seus personagens ali. E isso aí que vocês fazem também, você faz, o Dinho faz, o Max faz, o Márcio, o Primo Márcio ali, o Pierre, galera toda aí em ajudar a divulgar a gente é fantástico, sabe? Então é aquilo que eu te falo, é uma corrente, né, uma corrente do bem aí, unindo todos esses segmentos de artes, essas mídias diferentes que conseguem fazer com que tudo funcione, que dê certo, e quanto mais a gente conseguir assim, mais todo mundo vai pra frente. Com certeza. Cara, pra gente finalizar, eu vou deixar aqui você fazer o seu merchandise, venda editora, venda quadrinho, venda mangá, venda tudo agora, a palavra é sua, faça o merchandise.
É isso, James. Não sei se tá na escuta, que nem o pessoal diz aqui, né? Que é SL, câmbio. Pode fazer o merchandising, cara. Deixa eu ver se meu áudio saiu. Parece que meu áudio parou de sair na live. Agora parou de sair Uma mexida aqui, eu acho que teve um probleminha técnico. Pronto, voltei. Voltei, não. Tá na escuta, James? Rapaz, no finalzinho vem dar uma falha técnica. Eu mereço. Pronto, oi, oi, pronto. Tá me Opa, ouvindo? Pronto, escutei um pouco aí, deu uma. deu um errozinho. Tá me ouvindo agora, né? Tranquilo, tranquilo. Pronto, agora a Tamo junto. parte do merchandise. Venda a Spirit Dragon, venda quadrinho, venda mangá, venda gibi, venda tudo agora. Pra gente finalizar, as considerações finais é com você. Você que manda. Isso aí, em primeiro lugar, para agradecer a oportunidade, agradecer aos que assistiram, aos que vão assistir ainda a live, dizer para todos eles se inscreverem, deixarem uma mensagem legal aí no canal. E vão lá e curtam a Spitter Drago, www.spitterdrago.com.br. Dá para conhecer o material que a gente está fazendo, o que a gente está fazendo. Tem contato pessoal meu lá, eu adoro conversar. Então pode chamar lá, bater um papo no Whats. Conheço o nosso material, está sendo feito com amor mesmo, quadrinho de qualidade, quadrinho para você ter na sua estante aí e curtir pra caramba material. E a gente está compondo um lindo universo. Universo com profundidade. Dá uma chance para Spitter, vão lá, conheçam. A gente está começando uma linha de mangás também, Fumangás, que vai ser Fumete, mangás também junto. Tá saindo aí o Quatro Sombras, que é nosso primeiro mangá. Mistura aí resiliência e amor. História muito, muito show. E é isso aí. Agradecer a todos vocês, agradecer de novo a vocês, gente, pela oportunidade. Verdade. E estamos à disposição. O que precisar, pode contar com a gente e contar o pessoal da Spitter. Eu que lhe agradeço pela atenção, pelo carinho, por ter aceitado participar desse bate-papo com a gente. A todos vocês que assistiram a live até agora, meu muito obrigado. Galera, só avisando que a gente vai estar retirando essa live do ar e vai estar recolocando o vídeo que a gente gravou a live sem nenhum corte desse, como aconteceu, que eu estava acompanhando aquela live e teve algumas falhas, para que vocês possam assistir o vídeo na íntegra, lisinho. Então, quem puder depois voltar, deixar o like e deixar um comentário, a gente agradece muito. Alexandre, cara, foi um prazer entrevistar você. Fiquei muito feliz de conhecer um pouco mais dos projetos que vocês estão desenvolvendo. Desejo sucesso. E, cara, o que eu vou dizer a Prazer é você, meu. eu digo a todo mundo, mas às vezes o pessoal acha que é da boca para fora. Então, eu vou lhe pedir aqui ao vivo, que é pra depois quem quiser de casa me cobrar. Cara, a gente, infelizmente, eu não tenho uma equipe tão grande quanto eu gostaria pra estar toda hora entrando em contato. Alexandre, tem alguma novidade? Tem alguma coisa que a gente pode postar no site? Porque a gente tem um pequeno site de notícias também. Só que, infelizmente, a gente não tem uma equipe que possa estar em contato toda hora com os artistas para a gente poder postar novidades do que vocês estão produzindo, o que estão fazendo. Então, eu lhe peço, se você tiver, ó, tem esse quadrinho que está para lançar, tem esse projeto que a gente está no cartaz, manda o releasing para mim com as imagens, que eu vou ter total prazer em postar em nosso site para divulgar, para incentivar. Aí, quando eu digo isso, o artista Perfeito. pode contar com a gente, o cara acha que é da boca para fora. Não é, galera. Não é da boca para fora. A gente tem esse espaço que é de vocês. A gente não tem essa. Ó, manda o release Obrigado, obrigado. que a gente posta, cara. Porque a nossa Show, mano, intenção sim. é sempre essa: é tentar incentivar a cultura nacional o máximo que a gente puder. Aí, como eu disse, infelizmente a gente não tem essa condição de estar toda hora entrando em contato com os artistas. Porque, ó, só Brasil Nerd foram 60, mais de 60 artistas entrevistados. Tem série Alagonidade, tem o pessoal de games que a gente entrevistou. E a gente tem essa dificuldade de não ter uma equipe tão grande que possa sempre estar entrando em contato para perguntar. Aí a gente pede isso, ó. Ventru, ó, a gente está para lançar essa campanha no Catarse. Manda para a gente vai postar em nosso site com todo prazer. Então é isso que eu lhe peço. Se precisar, o que precisar da Pode sim, gente, pode deixar eu mandar. a gente está à disposição. Pode contar com a gente sempre. Obrigadão. Então, Obrigadão. galerinha, Abraço aí. nada. Galerinha, só lembrando vocês, próxima quinta tem muito mais Brasil Nerd. Toda quinta a gente está trazendo um pouco mais da cultura nerd brasileira para vocês de casa conhecerem. A todos vocês, meu muito obrigado e até quinta-feira que vem. Tchau, tchau, galera. Obrigadão, pessoal. Valeu. Você é geek nerd, quer andar na moda com estilo? Já pensou em decorar sua casa e ter os objetos exclusivos do cenário geek nerd? Personalize o seu escritório, o seu quarto e até mesmo a sua cozinha. Loja Venturinube.com. Link na descrição do vídeo.